Olá, galera, como estamos? Bom dia. Deixa eu botar o. A numeração tá meio estranha aqui, né? Umas marquinhas em mim. De espinhão. Oi, Henrique. Oi, Gabriel. Ai, ai. Deixa eu botar no Genshin já aqui. Nossa, a luz do Genshin, socorro. Opa! Tá pra cá. Oi, Marcelo, como você tá? Como vocês estão, gente? Tudo bem? Estou já, tudo. Ai, ai. Como estamos, gente? Oi, Everton, boa tarde. Tudo bem? Eita. Eu já com menos 50, 50, peguei a Jhin. Bom, pelo menos pegou uma healer, né? Assim, óbvio que não é igual, né? Mas pelo menos veio uma healer. Tô quebrando o palco com o pessoal da internet. Eita, que rolou. Que rolou. Vamos ver, acho que hoje eu termino o passe já. As coisas do passe eu termino hoje, eu acho. Deixa eu ver. Cheguei a Kokomi, tava no pit 70 e no garantido, aí dei 10 Rose e ela veio. Eu amo. Boa sorte, Gigi. Pra farmar pra Nilo. Oi, João, boa tarde. Vamos almoçar? Ai, ai. O que temos hoje pra fazer? Tem um eventinho lá? Será que tem esse? Hoje pra fazer? Eu não sei se. Ô, oh, porra. Oi, Caio, tudo bem? Como você tá? Ganhei a Kokomi, sobrou 70 tiros, eu vou tentar o babado. Ok. Oi, Tami, tudo bem? Recebi uma notificação, Tami. Ué. Oi, Igor, boa tarde, tudo bem? Nossa, que corpo diferente. Eu amo, João. Ah, entendi. É, então, ok. Eu não sei jogar de Beidou, gente. Por favor, eu vou passar um paninho. Vamos tirar fotinhos? Vamos almoçar? Photographs, right now. Vamos tirar fotinhos? Olha que bonitinho. Game's up. Para, me tira daqui, mulher. Quietly now. Confess. Bring it on. You don't want to do it. Top rank
right there. Eyes on me. Pronto, agora a gente só tira foto. Photographs. De novo. Cadê o resto? Photographs. Vamos ver. Mais um. Pá, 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 pá. Eu achei muito legal esse evento, velho, porque, tipo, não necessariamente é com os personagens que você tem, sabe? Achei isso muito legal. Gotcha. Ufa. Vou tirar foto desse aqui só porque eu não gosto de matar essa mulher aqui. Ela é uma fudida de merda. Agora, que é o Redditor. Agora a gente vai dar isso. Bufo! Eyes on me! Ai, achei que ia sair da área ali. Ufa. Nossa, a Elan é muito boa, amor. Oi, Everton. Oh, Everton entrou. A Elan é nem... Era o quê? Ah, os Power Rangers. É verdade, né? Os bichos explodindo lá atrás. Mas, nossa, quando soltava aqueles mísseis no Power Rangers, socorro. Eu aprendi esses dias que se você der a AI carregado e fizer isso em sequência com o Resolve, você carrega os 4 stacks. Sim, porque o carregado não tem ICD, né? Resolve o maior dos murros. Tá. Eu quero fazer. Deixa eu ver o que tem aqui. Não, isso aqui tá de boa. Quero fazer isso aqui. Pedi 50% da Ganyu e peguei a Keqing. Vantagens? Ah, ela tá forte com o Dendro agora. O seu Traveler. Forte, você já tinha ela? A Keqing tá bem melhor agora com o Dendro, gente. Real, oficial. Minha maior paixão de Genshin é o Reizou depois da. Ai, eu amo. Duas lendas. Shenhe e ele. O problema da Shenhe é só ela ser tão lixada assim, né? Mas eu amo ela, igualmente. Eita, olha aí. One with the forest, vai. Não, era pra ter você barbarizado ali. Propagate. Que é isso, não pode ver, hein? Nossa, quase morreu a Kukla Shinobles. Mulher, me deixa barbarizar, porra. Emerge. I'm always watching. A vidinha da Cookie, tão delicadinha, meu Deus. So delicate. Deixa eu ver uma coisa. Vamos lá aqui. É aqui. Deixa eu ver quantos eu já tenho disso.
37. Deixa assim. Não, não, não. Calma. Pula, pula. Não quero curar mais ela. Ah, vamos fazer as diárias agora. Aqui tem coisinha de diário. Tô delicadinha. Que morre. Essa flor tá em mais vida, né? Não é que ela tem. Não sei se ela tem mais vida, Isaac, mas é que como é difícil de quebrar a coroa dela, ela demora mais pra matar, sabe? Acho que é mais isso. Aí em cima, né? Cuidado com a burra. Mas por isso. Acabei de completar 140 tiros pra. Ai, arrasou, Caio. Boa tarde, Mel. Você tá namorando? Que coisa boa, anjinho. Fico feliz por você. O que soca? Esse aqui tá mais pra cookie planta, né? Porque tem dois dentro na conta. Ah, mas ali não fui eu que pedi, ó. Tem alguma coisa escondida ali nas entranhas. Cardápio Relicharius. Vamos ver aqui o que tem. Oi, gente, vamos almoçar? Vamos almoçar? Let's lunch. Meu Deus, galera, what's happening? Everything. Eu escuto tudo. Volte aqui, moça. Volte. Volte agora. Eu vou te dar choques. Choque. Choque. Ult. Ah, vai se fuder então. Quê? Nossa, ele tá tankando a ult dela com escudo de madeira. Tem algum dendrópolis por aqui. Vamos pegar. É. Aqui, ó. Scatter. Espaguete, parafuso e o pene. Pene. E aí, com o planador de sumero, fica aparecendo um morango. Ah, eu não peguei o planador de sumero aí. O escudo de madeira mais forte que o do Zhongli. Gente, eu não aceitei, não. Tocando a ult de um T5. Aí, pode não. Complete o desafio da batalha por tempo. Let's go, galera. Spring forth! Spring forth! Será que eu consigo? Ah, não, nem adianta, né? Nem adianta eu. Esse aqui não dropa uma coisa, eu acho, né? Caralho! E se quiser. Que é isso? Ai, definhamentos. Definhamentos meus. Ué? Para quieta, galinha! Mata ela. Well, what do we have here? Well, what do we have here? Olha lá, tem um desafio. Aqui, ó. Vai pegar Anilou ou Sino? Eu quero tentar pegar os dois, mas não sei se eu vou ter conseguido, né? Porque eu não quero gastar. Oi, Renato. Vamos tentar meu Moro Yeder, oi, Gabriel. Giona sonha com esse escudo e não fale mal da lenda. Gente, vocês já repararam que, tipo assim, a Cookie, cada instância de dano do ult dela tem chance de critar separadamente, né? Então, se você tiver um pouquinho de crit com ela já, tem como gerar a partícula muito fácil. Se tiver uns 50, já era pra caralho. Parei pra pensar nisso ontem, quando tava jogando com ela. Ah não, me deixa em paz, eu, hein. Muito que eu amo.
Every little bit counts. Cadê o resto das diárias? O melhor escudo depois do Zong? O do Toma. Em termos de durabilidade. Porque, tipo, o Toma, ele, o E dele é o shield. Mas a ult dele, a cada ataque normal que você dá, ela acrescenta mais pro shield. Então, o melhor é o do Toma. Depois do... tipo, no potencial máximo, né? Procurando a Kulk, que é bom. Ela tá de Favonius, sim, Isaac. Eu gostei bastante de botar nela Favonius. Por causa disso. Ah, as cogumolas. Cogumolas, meus. O problema do Toma é que, por exemplo, se você tá numa compra de ataque carregado, não faz sentido colocar, botar ele, sabe? Esse é o problema. Aí elas são tudo, Heather. Toma reizinho, meu marido, Simonque. Meu marido. Ah, não. Ah. Se você estiver disposto, eu não tô disposto, eu tô indisposto. Se eu estou indisposição, é o meu sobrenome, meu amor. Panipuri? Que é isso? Eu já tenho batatas, pode pegar. Oi, João. Zara, avisa pra Kokomi pra vir pra mim logo, porque eu preciso... Ok. Vem, Kokomi, pra ele, por favor. Eu tô amando as missões diárias de Tsumeru, porque são meio diferentes, né? Galera. Panipuris, Mills. Eu ganhei uma receita? Só ganhei o prato, não ganhei a receita? Vai pro inferno então. Eu, hein? Se liga. Se liga, meu. Se liga. Se liga. Faltam 17 tiros e eu tô no garantido. Tô desesperado já. Boa sorte, meu amor. Boa sorte. Ué? Eu não fiz uma? Ah, acho que tinha feito as quatro. A equipe de tradução perdeu a oportunidade de colocar o nome dessa missão, gente. Vamos almoçar. Meu Deus, João. Você viciadíssimo no meme. Tá com quatro andarilhos, Isaac, aham. Queria tanto perder meu garantido pra uma Jin, mas só vem Keqing. Pelo menos ela tá forte agora, gente, você não pensa em buildar ela. Eu acho a jogabilidade da Keqing tão legal. Tô pensando em buildar a minha. Tem skin, né? E se quiser. Derrote o Cogumelos. Germinate! Germinate! Propagate! Germinate, propagate. I'll settle this. Olha o tanto de coisa que vem, cara. O problema é que tem que manter ela em campo, né? Se ela sair de campo, a coisa para de procar. Mas é acreditado. It's that same.
Se eu dou 50 tiros, não vem nenhuma Dory. Gente, eu vou parar de atirar na Dory, que essa gata fudida. Ela é um gatinho, né? Tipo a Dayana. Essa gata fudida não. Não vem pra mim, vou parar. Eu, hein? Ficar tirando por T4 agora, vou ficar me humilhando. Me daria um deal com a skin dele por 1 milhão. Se vocês me derem a skin, eu buildo. Aí vocês têm que me dar a skin, se quiser. E se quiser. Ela não é uma furryzinha? Eu acho que ela é, sim. O olhinho dela é de gatinho. Let's nip it in the bud. Thank you so much. Por favor, pare agora. Não me culo! Ai, me culo arde como arde. Não, não foi que eu pedi, galera. Oh my god. Me deixa! Meu Deus! Que tiro foi esse? Que tá um arraso. Colete 10 minerais. Minérios, minérios. Tá. Deixa eu ver aqui o que eu quero fazer. Deixa eu ver quanto tempo demora para as minhas. Oi, Daniel. Oi, Caio. A Cookie usa que arma? Eu tô usando Favonials nela. Favonials. Favonials. Add Astra. Add Astra Abyssaskis, Nils. Deixa eu ver Opa, eu queria ver quanto tempo demorava, né? 4 horas. 9 horas. Não. Aí deu. Acabou. Deixa eu ver aqui. Não é comprar coisas, eu, hein? Se liga. Comprar esse lixo? Obrigado. Ah, eu não liberei as armas ainda, né? Ela não usa arrows, se quiser. Tá. Sumiu, né, Dani? Como você tá, amor? Tudo bem? Vou farmar um pouquinho, tá, gente? Botar minha comp Vologel right now. Tio Boys. Please. Cadê? Bum bum. Eita, o Traveler. Que monojão são esses? Galera! This is from a people who just laughed on that. Cadê o Albedo? Beto. Prepare to move out! Eles estão todos buildados? Acho que sim. Nossa, que sabor! Tá no rank 5. Eu não sabia que tava tão alto já. Nossa, ainda bem que eu nem tava vendo, tipo... Nossa. Okay.
Eita porca! Aí é lá embaixo, né, que tá. Ai, galera, aí não fui eu que pedi, né? É no subterrâneo, subcutâneos. Mas como que eu chego lá, meu pai? Aí o Genshin às vezes é assim, castigo do monstro, velho. Onde que eu... Ué, tá voando? Por quê? Para de... Eu indo no sentido, no mesmo sentido que ele, eu ia chegar... Não, não. All the ways that you think you know me. Aê. Ué. Tá, eu não ganhei um prêmio? Where's my prize? Follow my lead. Cadê meu prêmio, porra? Tem prêmio não? Cadê o... Dendro Grounds aqui. Follow my lead. Um Silis. Oh, se tô... Follow my lead. Tem um mais em cima. Mais em cima onde? Aqui? Então ficou. Aí, fã ficou. Eita, é aqui. Cadê o Silas, Liz? Ali. Pera, que lance que o Zomili tá usando? Não. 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 O dano da ult de milhões. Esse aqui tem que pular aqui e depois aqui, né? Puzzle secreto. Ou não? Tem que ter um puzzle secreto. Ah, esse aqui tem que... Ah, alguém entra no meu mundo aí? Pra fazer comigo? Pra quicar comigo? Vem cá. Fica no meu mundo. Tô esperando. Se não vier ninguém agora, em um minuto eu faço a live. Brincadeira. Onde será que tá o outro balãozinho? Slime Anemo. É mais pra cima? Quake! Volta onde você matou o último, tá? Pois Ana, pegou, anjo. Que tudo.
A flor da montanha recarrega a estamina. Mó bom. Tá, tô aqui. Nossa, essa flor tinha que existir em Liyue. Nossa, tinha que. E agora, anjinho? É óbvio que tinha um em cima do tronco, que eu matei ele, né, meu amor? Ah, não. Não. Não, não. Não era, tipo assim, eu matei um aqui, véi. Era pra ter aparecido algo, não? Aí é crime também. Looking for trouble? Stabilize. Live. Feel this ancient power. Pull in. Everyone on me. Oni coming through. Oni coming through. You want this one? Can't catch me. Acho que só em Mondstar? Acho que não. Gente, como que eu entro aqui embaixo dessas trevas, essas coisas aqui? Ah, ele tá me mostrando. Se quiser, né, galera? Se quiser. Gather. Cadê? Eu. Aí, finalizamos. Só isso que eu queria. Vou tirar o cochilo a cheira lá. Ok, anjinho. Beijo, beijo. Tá. O que mais eu vou ter que fazer? Pera aí. O que que tá meu Gorou? Ah, tá com o antigo ritual, beleza. Nossa, não tem nada upado, tadinho. Deixa eu pensar o que eu quero fazer. Ah, sim, eu quero ir lá nos Aranaras. Ai, Everton. Não sei, né? O conceito. Se quando você quiser entrar no meu mundo, pode entrar, tá? Enfim, a gente vai lá fazer o desafio. A pedra é ali, né? Tá.
A missão dos Arara. Onde pega? Nossa, é como uma NPC. Por aqui, ó. É por aqui essa NPC. Não lembro se é nesse TP ou nesse. Acho que é perto desse aqui. Uma NPC chamada. Como é que é o nome da mulher, gente? Vou esquipar a Nazuma e começar a sumir. E não errou. Onde tá aquele... O amiguinho que dá as armas pra gente. Tá lá no coisa, né? Hana, isso. Hana bacana. Esse aqui é aquele ali que dá as armas? Fala comigo, moço. Por favor. Por que você não quer falar comigo? É esse? Ninguém quer falar comigo. Lá na cebolona, tá. Achei que fosse, mas eu... Aí eu confundi com aqueles ali. Que saco pra mulher. É a cebola. Cebolão. Qual dos dois é? Não. Não quero ver história nenhuma, obrigada. Thank you so much. Ah, eu posso comprar os 5 já. Arte. Eu tenho que ouvir as histórias daquele outro lá? Meu boy começou a jogar Gate e tá viciado no Zhongli. O que fazer? Apoiar. Como assim? Zhongli perfeito. Aprendi toda. Ó a conquista, let's see. Eu escutar as histórias desse aqui traz alguma coisa pra mim? Deixa eu sair do mundo dos sonhos. Quer entrar, João, no mundo? Só deixa eu sair do mundo dos sonhos, tá? Dream World. Arashatora, que isso? Essa bateria Aranara como pet. Não, gente, usar Aranara. Manda de novo, João, por favor. Eu tava bem no meio da minha, do meu concerto musicalis. Nossa, olha que elegante. Olha que elegante. Bem elegância, Albedo. Vai, bem elegância. Bem elegância, vai. Zial! Brincadeira, eu gosto assim. Vamos desfilar, João. Cadê o João? João? Senhora? Senhora? A senhora é funcionária da Assembleia? Senhora? Senhora? Girl, girl, work, girl.
Ah, veio aí. Vai, João, tá me vendo? Morta, é verdade. Tá carregando? Não, mas é normal. O multiplayer é castigo do monstro. Quando você conseguir andar, caminha bem eleganza. Vai. Vou botar uma flor aqui pra você, ó. Burst forth. Errei a posição, peraí. Live. Vai. Ah! Ele não vai levantar? Coming to B. Bem eleganza. Será que se eu passar por cima... Bem eleganza. Vai. Walk, walk, walk. Não, não, pro outro lado, mãe. Bem elegância. Agora vamos lá no domínio. É aqui, né? Não, jamais, Henrique. Nossa, jamais, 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 jamais. Jamais. Tem uma coisa que eu acho que eu não iria, é isso. Jamais. Jamais, jamais, jamais. Bem elegância. Burst forth. Bem elegância. Vamos. Uma coisa. Ué. Vou adicionar porque fez a boa de estar aqui. Que isso? Tadinho. Eita. Vem, vem, vem. Tá do modo caminhar, mulher. Ah, tá aqui na frente, né? Vamos. Um, dois, três. Bem elegância. Pronto, tá dentro. Eu amo. Obrigado, João. O Vec ainda pegou o vez. Moment of birth. Nossa, foi sem querer ainda. Eu fui andar, apertar o W e... Morta. Obrigado, Joãozinho. Vou botar pro single player, tá? Obrigado, anjinho. Muito obrigado. Não dá pra ter feito isso com ele da Ember? Não, tem que pular no cogumelo, anjinho. O negócio da Ember não pula no cogumelo. Deixa eu pensar agora o que eu quero fazer. Ah, sim, as armas. Eu quero ir lá no ferreiro. Bem legal. Armário 7 do monstro, do Ezeal. É. Isso aí, realmente. O domínio eu gosto, mas... O RNG... E se quiser. Dos artes.
Ah, interessante isso aqui. Fazer essa arma, achei hit. Como que consegue mais disso? Desafio domínio dizimado de Sumero. Mas nem tem. Ih, galera. Se liga. Vamos se ligar. Dá pra converter os antigos? Como que tra... Ah! Aí, artista. Vamos ver como que faz. É na alquimia que faz ou é aqui mesmo? Com pó de Azeroth, aquele? Azeroth. Ah, não. Não. Um solvente dos sonhos é castigo do monstro, gente. Assim, eu tenho várias. Essa aqui, ó. Tenho várias, mas assim, dois solventes castigo do monstro. Posso tentar fazer? Posso. O que, que eu não fiz ainda de boss essa semana? Deixa eu ver. O Tartaglia eu já fiz, eu acho. Já fiz. Senhora. Senhora eu não fiz. Vamos de senhora. E se quiser. Eu só acho que eu vou fazer uma coisa que eu já não. Que merda que eu falo! Ai, passando mal. Pera aí, só um pouquinho. Ixi, não satisfeito em ter RNG podre de... Ai, se não sei por que lançaram outro protótipo, né? Castigo do monstro, realmente. Ainda com dois solventes, velho. Porra! Meu curriculó. Curriculó arde. Gente, vocês pediram uma live fazendo coisas no Jobs. No Bullies. Bullizando o bully. Bully, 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 bully. Ai, já vou pegar esse aqui que tá me irritando já. Será que eu vou pegar, assim, alguns de cada tipo? Um desses fungos marítimos aqui. Os fungos apenas. If you ever... Vamos lá. Não, a pior boss semanal é a Shogun. Nossa, pioral do mundo. Não há comparação, comparisons. Olha, amor, que delícia. Obrigado. Obrigado. Fruta rara. Rara. Irmãos da obra no bullying, sim. Será que se, tipo assim, se eu tiver com o Ito e usar o item de Sumero, ele farma em dobro? Não, né?
Ou farma. Sinto o cheiro de perfume no ar. Eu espero o tempo que for. Minha foda do amor. Não é? Irás uma gente, Charnel. Uma massinha com frango. Esse sorrisinho, estilo italiano. Que sorrisinho estilo italiano? Eu tenho isso. We have this. Amor? This is no place to loaf around. Passou algo que você tem deixando a passiva do Ethan mais inútil ainda. Eu acho a passiva dele maravilhosa, porque eu acho assim, unique, sabe? Porém, eu queria que aplicasse nesse item, né? E é massa com atum. Is it the cold or just cowardice? Ah, cala a boca, sua velha coroca. Longe do meu caminho, agora, right now. Thank you so much. Propagate, right now. Germinate, right now. Thank you so much, right now. A sight to behold. A sight to behold. Vai tomar no cuzão. Right now. Right here. Can't see. Mufu? Mufu? Yeah, thank you so much, right now. Keep up. Cadê as borboletas sempre voltam? Keep up. Right now. Emerge. Keep up. Eu amo. Massinha com atum, não é? Ah, jurou que eu ia tomar dano, né, gatinha? Não, não é assim! Se manca, putona! Right here, show them. Show them. I'm always watching. Filha da puta. Emerge. I hear everything. É, foge mesmo, vagabunda. Fuja mesmo. Fuja agora. Fuja agora, sua putona. Fuja agora. Not every wound will heal. Ah é? Não vai se curar? Let's nip that in the butt. Let's nip it in the butt. O quê? Vagabunda é previsível! Não! Não! Germinate! Germinate! Explodiu por causa do fogo! Oh my god! Germinate! Poderes da cura maligna! One with the forest! Emerge right now! Para de sacotear, velha de merda! Bichona da puta! Everything. Everything. I never asked. Seita, putona. Redemption. Never. E ainda não veio o solvente das merdas. Não veio, galera. Não veio. Não veio, família. Não veio. Acho que algum eu já fiz.
Oi, Vini, como você tá? Já aceitou que vão ressuscitar a senhora? Jamais. A personagem podre. Vagabunda, desgraçada, filha de uma puta. Tô brincando, tá, gente? Tô brincando. Viu? Já resgatei tudo? Storm Terrors. Eu só vou gastar resina frágil pro Storm Terrors. Gente, uma pergunta pra vocês aí, que são muito inteligentes. Cada andar do... Ah, não! Pelo amor de Deus, né? Cada andar do... Caralho! O maior do mundo! Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela metamorfose ambulante. Ambulante, yeah, yeah. A sight to behold, ambulante. Vai! Sorvete dos sonhos! Isso! Chupa meu cu. Que delícia. Esse boss me lembra que eu sofria pra matar ele, nossa, assim. O dano, você viu, Vini? Damages. Ah, o que eu queria perguntar pra vocês. Cada coisa do... Cada andar de... Cada câmera dos pisos do abismo contam como um domínio, né? Se eu não me engano. Que eu ia fazer meu... Ah, tá. Já esqueci. Aquele que esquece. Lança não. Espada. E esse é espadão. Eu quero espada. E por favor. Mas é tipo, cada... Por exemplo, cada... Ah, se eu fizer o piso 9, ele conta 3 vezes ou conta 6? Porque tem os dois lados, né? Os dois lados da moeda, desculpa falar. Eu quero botar essa espada no Traveler. Acho que o mozão deu de dica. Eu gostei da dica dele. Ah, tem que pegar, né? Como eu disse, ela é instantâneo, puta. Puta previsível. Se algum dia vamos dar as armas do passe. Nossa, eu espero que sim, que daqui a pouco a minha estrutura é R5. E simplesmente não existe. Acho que eles podiam... Quanto que vai aumentar isso aqui, se eu refinar? Não, pera. Tá aqui nas mãos. Não, tá aqui. Quanto que aumenta? 15. Ah, oh, barbaridade.
Nossa, vai ser tudo. Nossa, essa arma é tudo de bom. Comprou todos os passes desde o lançamento? Acho que sim. Mas não, acho que. Acho que um ou dois não. Gente, conta um, cada câmera conta seis ou. Conta quantos? Ah, esse aqui é segunda-feiras. Segunda, quintas. Como que eu não tenho isso aqui, velho? Tipo, nenhum. Eu usei pra outra coisa? Bom, amanhã a gente aprimora ela, então. Eu já gostei bastante dessa espada. É bonita também. Salve, Alex. Como você tá, meu amor? Parece que não dá dano pra ser de madeira. O projeto dessa arma é dos Aranaras, Luiz. Você vai fazer as missões lá dos Aranaras, as fininhas aí. Cada missão vai liberar um protótipo de arma pra vocês. Você pode escolher qual você quer pegar primeiro. Eu já liberei todos. Aí você vai lá no cebolão dos Aranaras, onde você, tipo, a árvore lá que você vai botando os selos dentro, né? E aí lá perto tem um NPC que tipo, você compra os protótipos, a blueprint, né, deles. Mas tem que ir lá pegar. Já fiz o transmutador, João. Tem que falar com o NPC pra comprar. Uhum. Vocês bloqueiam a árvore deles fazendo a... Assim, sei que porque... Aham. Uhum. Tem que fazer a missão deles. Dos Aranaras. Gente! E se quiser? Como assim? Vamos lá. Chernobylis. Aqui eu quero o quê? Não sei o que eu quero aqui, na real. Comprar meu freezer de gigantes. Antes de começar isso aqui, deixa eu acabar a comidinha que o mozão fez com o maior carinho, tá mó gostoso. Não vou deixar esfriar, tá bom? Eu esqueci. Ah, gente, eu esqueci pelo meu devaneios. Devaneios do Zahari. Zahari. Eu gostei da Dory. Assim, não sei se eu vou usar. Eu acabei de buildar a Cookie. Então. É acreditado, né?
está me dar fome ao comer. Eu também sou assim, quando eu vejo alguma coisa gostosa na TV, assim, dá vontade de comer, dá fome. Eu dei 65 tiros sem querer, você acredita? Eu. Eu sou assim. Ai, ai. Dos próximos personagens, quais que vocês querem mais pegar, gente? Ah, o Raitão gostosão, né? Realmente. Vamos ser que mamar. Can't see. Right now, right here. Tá acordado, mulher? Right now, emerge, right here. Out of my way. Nothing lasts forever. Right now. Right here. Right now. Keep up. Let's nip that in the butt. Por mais que não precise acertar as coisas com o Tyneri, o tiro carregado tira muito dano, né? É bom acertar. Pra mim, eu acho. Tipo, eu quero pegar os três. Mas o que eu. Dessa vez, assim, a que eu mais tô. A personagem que eu mais tô ansiosa pra pegar não é nem, tipo. A encontro pra quando ela vier, até porque eu não sei como é que vai ser o kit dela e tudo mais, sabe? Por enquanto, acho que, tipo assim. A personagem que eu mais tô. Vou pegar é a Nilou. Porque eu amo DPS de água, gente. Eu amo, amo, amo DPS de água, sério. Pra mim, os mais artistas, os mais consagrados, os mais lendários. Do your master's bidding. You will regret it. My apologies. Imagino que ela vai ser DPS, né? Porque espada, outra healer, Hydro, aí chega, né? DPS ou pelo menos sub DPS. Eu acho que pelas... É tipo assim, eu não sei se ela vai usar espada ou catalisador. Mas eu acho que vai ser uma espadinha, né? Pra combinar com a dança, assim. Não acho que catalisador combine com dança. Right here. Emerge. Right now. I'll settle this. Propagate! Scatter! Spring forth! One with the forest.
Que isso, gata? Eu nem se ligo, tá bom se ligar, porra. Right here, emerge. Lightning terrified! Can't see. Right here, emerge, right now. Dissipate! Out of my way! A sight to behold. Right here. Right now. O Berro com essa menina vindo só dando mortal pra gente, nossa, sim. I hear everything. Right here, right now, right here. Scatter. Ah não, o outro catalisador Hydra eu vou por engar. Não quero não. Chega! Chega de estereótipo, pare! Chega de estereótipo, chega de padrões. Allow me! Unleash! Mudança já! Sakura Swirl! Sakura Swirl! Into the wind! Eu amo. Deus me livre. Chega de Healer Hydro. Chega! A bond is strong. Amarrado. Emerge, right here. Spring forth. Eu adoro right essa galinhazinha now. Aqui. Deixa ela assim. Lightning terrified! Right now, nothing lasts forever. Right here. Nossa, ok. Ah não, mas espadão não combina muito aí, porque o tipo de dancinha dela é muito ágil, né? Aí não sei se combinaria. One with wind and cloud! Into the wind! Você não é congelado não, meu amor. Se liga, hein? Vou se ligar. Deixa eu falar uma coisinha aqui. Será que assim já conta? Não. Aqui contou como 3. É, contou como 3. Vamos fazer um mais legalzinho. Mais desafiador. Como que é o 12 mesmo? Tá. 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 Ok. Vou usar a mesma comp. Se der certo. Vou fazer assim. É um pouco diferente. Não vou usar o caso dessa vez. Não que eu não queira usar, eu amo o caso, mas assim, só pra dar uma variadinha. Deixa ele. Ayakas Mills e a menina, cadê? Oi, César. Não, meu anjo, agora não dá. É, ok. Ok. Right now, emerge. What a nuisance. Respeita, porra! Me respeite agora. Right now. Right here, right now. Out of my way! I'm always watching. Emerge. Right now. Emerge. I'll uproot you.
Para de explodir coisas, isso aqui não é explosão, é coisa de explodir coisa, eu hein. Se liga, rapaz, se liga. Keep up. Ué? Lightning terrified! Não! Eu não botei os totens. Abafa! Let's nip that in the butt. Let's nip it in the butt? Thank you so much. Abafa, gente. Nossa, abafa totalmente. Show them right now. One with the forest. I hear everything. Dissipate. Out of my way. Germinate. Scatter. Come on out. Right here. Emerge. I'm always watching. Can't see. Gente, eu esqueci de... Well, take it easy. Here comes the catch. Here comes the catch. Gotcha. Allow me. By ordinance divine. Manifest. Obey. I'm getting sick of this game. Embrace the ice. You're about to get dicey. Buster. Quietly now. Manifest. Bom, é que a Yellow ajuda muito na... na velocidade da rotação, na minha opinião, sabe? Hold the line. Cryo incarnate. Unleash. Game's up. Fun is over. I will end. Coming to art. Sumenser. Manifest. Todo aceita as maiores do mundo. Ai, que tesão. O que é aqui? Ah, não, isso aqui é aqui. Drop again. Spring forth. Right here, right now. I'll settle this. Let's nip that in the butt. In trap. Be gone. Boring. So very. Que isso? Fala direito, doido. A sight to behold. Out of my way! Get with me! I hear everything! Can't see? Excuse me! Para, buceta! Now you've got me worked up! Scatter! Propagate! Our bond is strong! Right now, right here! Spring forth! In shroud! Let's nip that in the butt. Morre, filha da puta. Morra agora. Morra agora. Right now. Right now. Show them. Propagate! Can't see? Quem é você, nós? Um mosquito chatíssimo interrompendo meu carregado, velho. Isso aí nem podia existir, tá doida? Mulher, que isso? Se recomponha eu, hein? Allow me. Manifest. Unleash. By ordinance divine. Unthinkable. Embrace the ice. Take flight. Gotcha. Eu tenho que fazer isso aqui sem shield. Foi meio castigo do monstro pra mim mesmo, né? Mas, porra, não achei que ia ser tão, sabe? Cryo incarnate. Swirling snow. Não, não vai dar dano em mim não, se não.
Quietly now. Gotcha. Take flight. Você tem que colocar a China. Caralho, velho, me deixa em paz, porra. Que surto. A tiny is different the butt. Cheiro, cheiro no bumbum. Meu Deus. Right here. Emerge. Right here. I hear everything. One one thing after another. I'll settle this. Cura um pouquinho, pelo menos, mulher, pelo amor de Deus. Obrigado. Right now. Right here. Nothing lasts forever. Right now, emerge. Dissipate. Lightning terrified. Pile of wood. Entrap. Eu nem estou fazendo em ordem, gente. Eu nem estou fazendo certo aqui. Spring forth. Ah, não, velho. Na moral, vai tomar no cu, sabe? Out of my way. Right here. I'm always watching. Right now. Emerge. Come on up. Is that all? Troca, porra! Gente, vocês viram o barulho, o somzinho do... De eu tentando trocar por coisa? Ô, buceta! Meu Deus, castigo do monstro, gente. Castigo do monstro, exatamente. O que tem mais agora? Ai, cogumelo, foda-se. Quer dizer, foda-se nada, um cogumelo nível 100, que porra que é essa, meu pai? Gente, meu Deus do céu, mas que é isso? Let's nip that in the bud. Meu Deus! Eu perdi 20 segundos só nesse cogumelinho. Tem como pegar os personagens legais no game sem gastar nada? Tem, é só você guardar direitinho. Tipo... Só que, tipo assim, os T5 são os mais legais, né? Assim, no geral. Aí você decide seus favoritos e vai guardando pra quando o banner deles vier. É isso, entendeu? Tô achando que a Yasha vai morrer aqui, velho. Ó. Esse aqui eu não vou completar em tempo, mas a gente já completou, então não faz mal, né? Manifest, obey. Permafreeze é péssima pra ele, né? Porque além de, não, de ele ser um boss e Permafreeze não é o ideal pro boss, ele, não, ele é um boss que... Que tipo, as reações... com Cryo... Não tem reação com Cryo, né? Tipo assim... Hold the line. Obey. So rude. Embrace the ice. Pronto. Exato, não reage com o Cryo. Mas fizemos isso aqui. Thank you.
Eu queria ver quantos tiros eu tô nesse banner aqui. Deixa eu ver quantos eu tenho. 5, 10, 15. Ah! Nossa, eu tô no 16. Eu vou atirar. Tentando pegar a Dory. Ó, oh, Dory, Guaraná, o sabor brasileiro. Dory Guaraná, Dory, o melhor. Dory Guaraná, o sabor brasileiro. Foi tudo. Dory. Isso aqui, eu amo. Tudo pra mim. Ai, ai. Foi tudo. Tá, deixa eu pensar. Eu terminei o passe. Fiz todos os boss semanais. Farmei a arma lá. Não tenho que farmar mais de arma pra hoje. Acho que eu vou... Ah, João, você quer que eu veja a sua conta? Eu te fiquei te devendo isso ontem, né? Anteontem, não lembro. Joãozinho tá aí ainda? Dori Guaraná, o sabor brasileiro. O sabor brasileiro. Pode ser, se quiser. Agora acho que tem adicionado, é só vir aqui, né? Deixa eu ver, ver o perfil. Quer que eu veja seu... Quais os dois principais que quer que eu veja? Oiata e Amico? Não, não vou falar isso, Luiz. Ok. Tio Ayato. Oh. Olha o dano crítico. Galera. Muita vida, muito dano crítico. Tá. Tudo de bom essa taxa. Uhum. Tá. Eco do sacrifício. Legal, tá. Deixa eu ver como que estão os artefatos. Muito dano crítico, muito bom. Vida aqui também ajuda ele e taxa crítica tá ótimo. Por tá incrível, tá? Muito dano crítico, vida aqui também ajuda. Recarga não é tão importante pra ele, mas não é ruim, né? Mas aqui só pelo dano crítico e pela vida já tá, tipo, muito bom. Esse aqui é o piorzinho, né? Por que você tá usando o pior de todos como coringa? Ah, não, tem taxa aqui, perdão, não tá ruim não, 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 esquece que eu falei, tá bom. Esquece, tá bom. Ficou taxa ali, tá bom, eu não tinha visto a taxa. Aqui tem ataque, taxa e dano crítico, muito bom. Nossa, e ainda é do 7 e de bônus dano Hydro, né? Foi muito bom esse aqui. É, o piorzinho é a Tiara. A Tiara é o piorzinho, mas eu não trocaria, viu, Anjo? Assim, se você tá falando do Zial, tá? Se você tirar outra de dano crítico, tente a sorte, tá? Porque você tem pouco a perder nisso aqui. A única coisa super relevante aqui é a taxa, né? A recarga, né? Mas assim, naquelas. Mas
Se você achar uma tiara melhor enquanto você farmar Prozial, beleza. Mas farmar o domínio para tentar pegar uma melhor não vale a pena. Porque o seu set como um todo tá muito bom, que supre, tipo, o que não tem aqui, tá? Basicamente é isso. Deixa eu ver se tem constelação. Não. Os talentos estão como? Artista. Artista. É isso. Ele tá muito bom. O que eu dou de recomendação é: se você estiver farmando, e assim, eu digo isso dentro de todos os artefatos aqui, tá? Se você achar um, por exemplo, que você proque mais que isso aqui, faz uma continha assim, Anjinho. Faz assim: duas vezes a taxa crítica mais o dano crítico, tá? Ou isso vale pro ataque também, se tem ataque. Você faz duas vezes a taxa crítica mais ataque mais dano crítico. Aí você soma esse númerozinho e faz um score, sabe? Quando esse score tá acima de 30, porque já tá muito bom, tá bom? O seu aqui tá tipo em 30 e poucos, tá muito bom. Se você achar uma areia, como você tá usando a areia como coringa, se você achar uma areia de ataque que dê coisas melhores, ou dê, tipo, além de taxa de dano pro KB e pro K-ataque também, ou vida percentual, pode trocar se você quiser, mas eu não procuraria por isso, sabe? Sobre o dano crítico, como você tá farmando o domínio do Prusial também, que é o mesmo. Se você achar um melhor de dano crítico, tenta substituir, ver se upa coisa melhor. Acho que eu faria isso. E deve ficar ainda melhor o seu Hayato. Mas farmar ele intencionalmente para tentar pegar o melhor para isso, não. Só se ele vier, entendeu? Vamos ver. Amigo, me comeus. Tá. Taxa muito boa. 80 de taxa. Ansioso, muito bom. Prova de Kaguras. Ok. Começar pela flor. Tá, deixa eu primeiro ver uma coisa aqui. Ok, tem C1. A C1, tipo assim, se você não tem a C1, a recarga se torna muito importante, tá? Se você tem a C1, ela é dispensável. Porque provavelmente vai usar ela com outro Electro, né? Ou com algum personagem que pelo menos gera alguma partícula ali pra ela. Então, se você tem a C1, a recarga é dispensável, tá bom? Vamos lá. Aqui tem dano crítico ali, 15 de dano crítico, a taxa ali 7,4 e mais ataque. A flor tá ótima, tá? É aquela regrinha que eu te falei do score, tá? A taxa crítica com peso 2, soma, soma, mais o ataque, você tá com mais de 30 pontos no score de artefato, tá? Isso, obviamente, gente, não é padrão, tá? Por exemplo, você não vai fazer isso pra Elan, que não precisa de ataque, ou você não vai fazer isso pro caso aqui, precisa de proficiência. Isso são para DPS, sub-DPS que tem escalonamento padrão, ou seja, ataque, taxa crítica, dano crítico, tá? Agora, deixa eu ver aqui. Dano crítico, a taxa crítica também alta, tá muito bom. Esses dois aqui juntos, ainda tem um pouquinho de prof para ajudar ela, que ela faz um bom uso de prof também, né? Ótimo esse aqui, muito bom. Muito, muito bom. Muito dano crítico. Quando você já tem uma taxa aceitável, tipo assim, 80 de taxa. Tá aceitável não, muito boa a sua taxa, né? O que você conseguir procar em dano é melhor. Então aqui, por exemplo, assim, é bom que você tenha conseguido procar 30 de dano crítico e 3,5 de taxa, que do que o contrário, sabe? Porque você já tá numa, tipo, acima de 80 de taxa crítica. Obviamente, se você conseguir aumentar 10% sem reduzir o dano crítico, ótimo, né? Mas tem que fazer um jogo de cintura aí, né? Depende muito. É, esse aqui é o que tá piorzinho, né? Esse aqui é o que tá piorzinho. Não tá ruim. Tipo assim, tá ruim, porque a proficiência ajuda ela, mas eu não, geralmente eu não escolho buildar a proficiência para ela, porque geralmente eu tento obter a proficiência para ela através de outros personagens, né? Como Sucrose, Kazuha, a Ressonância Dendro, sabe? Hoje em dia tem muita opção, então eu geralmente não busco a proficiência nos substatos aqui. Não é ruim, mas tipo assim, se tivesse ataque procado aqui, né? Talvez fosse melhor. Porque tem que lembrar que a ult não é afetada pela proficiência, né? Quer dizer, a ult sem reação, né? Então, deixa eu ver esse. Ué. Ó, esse aqui tá bem bom, tá? Considerando que você botou taxa crítica aqui, você procou muito dano crítico também, tá ótimo. O que eu faria, tá bom? O que eu faria aqui é,
Tentar trocar esse aqui. Como ele não é seu Coringa, ele faz parte do Gladiador. Talvez seja mais fácil pegar Gladiador, porque tem a coisa da alquimia, né? E a gente tem um monte guardado às vezes. Porém, se você não conseguir Gladiador, tenta pegar outro set aqui de ataque, tá bom? Outro set de ataque que tipo Reminiscência ou mesmo Eco. E tenha uma outra tiara e tenta upar, tá? Porque o único ruinzinho aqui é esse. Mas a seu amigo tá bem boa, tá com um ataque bom, tá com uma taxa boa e o um dano muito bom, tá? Uma taxa e o um dano muito bons, né? E o ataque tá acima de 2k. Então ela tá muito boa, tá? É só se você quiser, tipo, realmente assim. É muito difícil, tipo, quando a gente analisa um personagem que já tá muito bom assim, olhando só pra ele, tipo, ai, óbvio que tem coisa pra melhorar. Mas assim. Considerando que você tem outros personagens para buildar e que você pode amplificar o seu dano inteiro da comp mais fácil em outros personagens que talvez não estejam tão bons, é melhor você focar em outros personagens, né? No seu sub DPS, no seu buffer, pra ele dar mais dano para você, porque vai ser mais fácil você obter isso através dos personagens que não estão tão bem buildados, que não tem armas T5, do que tentar aprimorar um personagem que já tá muito bom, tá? Ok. Interesting. Recarga, tá? Eu botaria dano dentro, né? Mas é que você não deve ter. Tá. Interessante escolha. Ok. Acho que tem 270. Ah, é legal. Eu gostei da escolha. Não tinha pensado em fazer isso. Ponto de prof. Ó, 975. Barbariza. E tem a C2, a artista. Okomi e Minelief, artista também. 40k de vida, tudo pra mim. Oiato, eu já vi. Essa garotinha aqui tá com quanto de def? 2k. Ok. É full def? Não recarga. Justo. É justo. Eu tentar. Assim, eu, tá? Eu tentaria botar uma Favonius nela, aplicar um pouquinho de taxa no substrato e botar ela full def, tá? Mas não tá ruim assim não. D3, ok. Servolvente. A prof? Não. DPS. Ok. Alguma pergunta específica, Anjinho? Zero cálice de dano dentro? Passado. Tem alguma pergunta específica pra fazer? Benny's Adventure Team, assemble! É, ele é bom com as duas, João. É bom com as duas. Então, eu soube trocar pra full trovão. Então, nossa. Ele não diz mais a passiva aqui, que podre. Gente. Ah, agora tem que entrar lá, tá. Tipo assim, como a intensificação aumentou agora, né? Então, é difícil, né, dizer. Porque, tipo assim, o bônus é bom. O bônus é bom. É que eu não sei como que ele entra na multiplicação, sabe? Se ele entra no mesmo multiplicador da proficiência ou se ele entra separado. Se ele entra separado, vale muito a pena, tá? Trocar pra full. Mas eu não tenho certeza, tá? Se você tiver peças boas, vale a pena fazer o teste, sim, tá? Equivalentes às que você tem de gladiador. Faria o teste.
Acho que é isso. É isso, Reginho. Obrigado, viu? Eu vou ter uma. A Lana só tinha que querer fazer mais alguma coisa aqui. Eu acho que não. Tá? Dá pra ter lá pra cidade. Ok, João, mas me fala. Me fala se melhorou ou não o dano. Tá? Então vou sair aqui, gente. Uma boa tarde pra vocês. Mais tarde tem um LOLzinho, tá? E nos vemos mais tarde. Beijo, beijo e até mais.